vocês, sempre é legal tocar para grupos de motociclistas, que é um povo rock and roll de verdade. Alê! Mas... É porque eu estou com calor. Calor das mulheres quentes. Impressionante. Estou de parabéns. O motociclista sempre está acompanhado de mulher bonita, né? Sempre. Ó. Mas eu também. Tá legal, né? Não sei se deram, se deu pra vocês notarem, mas eu andei engordando um pouco, acho que se deu assim, um pouco de lado, talvez dê pra notar. Engordei um pouco, sim, reconheço. Da última vez vocês me viram. Mas nós fazemos parte aqui de uma década que a gente cantava. Podia fazer uma festa só com música nacional, todo mundo sabia cantar junto. E cantar junto fazia festa. Só que as músicas nacionais, as músicas e empreendimentos saíram errados, é nós. As rádios saíram erradas hoje, praticamente até. Oi, Bubé! No programa de televisão. Tô curtindo aí. O pessoal no terreirão, que não é do samba, é o terreirão da moto. Sucesso. Muito sucesso para todo mundo. Boas vendas para quem está vendendo alguma coisa. Mas quero provar para a gente. Muita camaradagem. Tudo de bom para vocês todos aí, viu? Gostaria de estar aí, mas se Deus quiser, ano que vem, com a fé de Deus e a ajuda dos amigos, eu vou estar aí com a minha filha Patrícia Ornelas. Com a graça de Deus e a ajuda primorosa e de corações abençoados dos amigos que estão nos ajudando, vai conseguir ser operada. No ano que vem nós vamos estar aí. Um beijo, Roberto. Boas estradas a todos, bons ventos. Beijos. Tchau. Yeah.
Gostei. Eu vou. Tenho a honra e prazer de chamar para o palco. O cara talvez não tão gostoso que você viu. Delícia, delícia. Ele mas faz parte da nossa história. Nós estamos no Palmas pra de Castro! Yeah.
não ficar só tocando essas músicas chatas autorais. Thank you.
essa canção. Primeiro ano dos anos 80. Foi uma amiga minha que já se foi. Eu acho que eu vou deixar ela. Mesmo porque essa música é de um amigo meu que também já se foi. Tá falta do filho. Pô, desse jeito? Vamos dizer que é uma música de defunto. Muita gente aí deve conhecer a letra dessa música. Tem uma pedida de ajuda que eu não consigo decorar essa porra. Essa é a letra que ele falou. Mudaram as estações.
essa era uma parte do show que a gente trouxe de fora, lá na Inglaterra, uma novidade lá, eu acho que pode agradar aqui também. Lá estão esse livro de The Rock. A gente aproveitou para karaokê. E muita gente pensa que foi invenção dos japoneses, mas né? Foi invenção nossa. Karaokê é Brasil. Totalmente inundado. Agora nós precisamos de uma alma motociclista para que venha aqui cantar com a gente. Um bolinho alto aí. Pode vir qualquer um que tem direito a 20. Quem vem? Bem, vamos tocar aqui uma salveira para vocês.